dia, gurizada. Então hoje o esquema é o seguinte. Nós vamos, pra quem conhece aí, os colegas aí, vamos colocar um conversor de bateria, as baterias aí do 25370, que normalmente sempre rouba uma bateria, né? Uma tira a carga da outra. Aí vamos colocar um conversorzinho aí no lobo mal aí. E aí vamos começar a partir do dia 5 agora, viajar e fazer uma nova instalação do som aí também. Fazer uma... Ó o Guilherme aí, Guilherme junto aí. E agora ele tirou a carteira de automóvel. Aí vamos dar umas aulas pra ele aí. E vamos refazer o som aí, beleza? E aí vamos fazer uns videozinhos aí. Vamos colocar um trio debaixo da gabina. Um trio aí. E dentro da gabina também. Provavelmente pôr uma TV também. E aí quem vai fazer o serviço pra nós aí vai ser Power Sound. É a gurizada do... que vem aí sentido contenda aqui, ó. Araucária. Aí, ó, Power Sound. Fica quase na marginal aqui dá uns 500 metros da rodovia do Xisto, aqui sentido contenda. Nosso amigo Marcão aí. O cara é campeão, hein? Vai mexer com caminhão aí, beleza? Na hora que os caras quiserem um serviço qualificado aí, ó. Beleza? Nosso amigo Marcão aqui. Tem uma equipe excelente aí, colega nosso de serviço aí. O Zóio, o Urso e mais a galerinha deles aí, eles vêm aqui e fazem um serviço caprichado pra vocês. Tá bom? Como todos sabiam, tinha um som aqui atrás do caminhão, foi tirado. E agora eu vou fazer um som mais qualificado aí, beleza? Com qualidade. Tá bom, vou fazer um sonzinho aí. Uma viatura da loucura. E aí daqui a pouco, dia 5 aí, tamo no tapetão preto aí. Voltar pra estrada, galera. Agora acabou as minhas férias. O bicho tá invocado, hein? Mas tá sujo, né? Vamos meter uma cerinha nele esse final de semana aí. Que tá muito tempo guardado, né? Daí quase não dá tempo pra ficar ajeitando ele. Tá bom, galera? Vamos que vamos aí, piazada. Daqui a pouco que liga aí é o tapetão. Ó, então, gurizada, ó. O lobo mal quase pronto aí. Foi feito, ó. Resolvemos fazer o som aí dentro da gabina mesmo. Coloquemos um inversor aí. Já tá quase terminando aí. Agora 5h30 da tarde. Olha aí, ó. Tá quase no jeito aqui, piazada. Ó. Olha aí a sonzeira aí, ó. Isso aqui é uma caixa de ferramenta kit socorro. E a sonzeira aí de baixo. Aí, ó. Farzinho de 69 no maleiro. Daí nas lateralzinhas original ali. Já tá quase no jeito, ó. Beleza? O servicinho aqui é 100%. Beleza? Daqui a pouquinho aí tá dando uns finalmente aí, já vamos acelerar o bichão. Tá bom? Vamos que vamos, piazada. Guilherme aí, ó. Quase pronto, piazada. Aí vamos ver se nós na segunda-feira aí carregamos o cargueiro aí. Vamos colocar ele pra correr no tapetão preto aí. Beleza? É, gurizada. O som no bruto ficou chique, bacana aí, piazada. Aí saímos agora da Power Sound. Já estamos indo pra casa aí, ó.
somzinho ficou show de bola, hein? Agora vamos dar uma abastecida no cargueiro aí no Posto Zé Luiz ali. Já caiu na reserva, já no chão aí. Tá bom então. Aí vamos que vamos aí, piazada. Agora o somzinho ficou show de bola aí. Amanhã fazemos um videozinho mais tunai aí, pra galerinha ver como é que ficou. Beleza? Amanhã de dia dá pra fazer uma coisinha mais bacana aí. Aí ficou show de bola, piazada. Agora o que liga agora é no momento é o carregamento na segunda aí. Vamos ver se carregamos o broto. Eu e o Guilherme aqui, ó. Novo chofer aí, ó. Tá aí, ó, junto. Tá na direita aí. Show de bola, piazada. O logo mal tá chique, bacana, piazada. Só o que faltava agora.